Olá, estamos de volta com mais um vídeo orações. Agora, oração Gorsed. Diz assim: concedei, Deus, proteção, e na proteção força, e na força compreensão, e na compreensão sabedoria, e na sabedoria a sabedoria do justo. E na sabedoria do justo, o seu amor, e no seu amor, o amor de todas as existências, e no amor de todas as existências, o amor de Deus, Deus e toda bondade. Amém. Tchau, tchau. Bye, bye.